nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Dai-nos a Virgem pura, Nossa Senhora das Dores, rogai por nós. Pai, Filho e do Espírito Santo. Amém. Bom, vamos lá então, continuar essa sequência de aulas sobre as bem-aventuranças e aplicando a Nossa Senhora, né? Então, a de hoje é: bem-aventurados os que choram, porque serão consolados. Então, bem-aventurança relacionada ao sofrimento. A gente já gravou uma aula introdutória, né? Teria muito o que falar sobre o Sermão da Montanha, mas não vale a pena voltar tudo, porque já tem essa aula introdutória gravada, e também por causa do tempo. Mas só para contextualizar o assunto novamente, um trecho de Santo Agostinho, um comentário que ele faz a todo o Sermão da Montanha, ele trata do Sermão da Montanha como sendo uma síntese de regra perfeita da vida cristã no que diz respeito à retidão moral. Então, ele vai falar que lá tem o sumo daquilo que é a doutrina moral de nosso Senhor Jesus Cristo no Evangelho. Então, é um sermão que vale a pena ser estudado, não só as bem-aventuranças, mas ele inteiro, é bem interessante. Fica bem pontuada a passagem da antiga lei para a nova lei, com a perfeição que Nosso Senhor vem trazer. Ele vai comentando os mandamentos e vai fazendo uma nova aplicação desses mandamentos. E é um sermão muito espiritual, claro, bem interessante. E ele traz então essas 8 bem-aventuranças que estão aqui. O 8 é o número da vida eterna. E essas bem-aventuranças, então, falam para nós de práticas que são máximas, assim, contrárias às máximas do mundo. Elas têm uma clara antítese assim, com relação àquilo que se prega no mundo, àquilo que se quer no mundo, àquilo que se vive no mundo. E, então, Nosso Senhor traz isso como um convite para que nós vivamos, então, através da fé, procurando seguir esses conselhos e alcançar o prêmio que Ele promete. Para quem o faça. Nós já tivemos as aulas sobre a bem-aventurança da pobreza de espírito, que diz respeito ao desapego dos bens terrenos, e sobre a da mansidão, que é uma espécie de desapego também relacionado à vontade própria, aos impulsos que nós temos da nossa vontade própria. Existe uma relação, então, entre essas duas primeiras, é uma continuidade, um aprofundamento, né? A segunda é um aprofundamento da primeira. E a terceira também tem relação com as duas primeiras. Elas vão sendo tecidas aí por Nosso Senhor com relação uma com a outra, até fechar um ciclo, né, no qual o prêmio é enunciado da mesma maneira. A primeira diz que o prêmio é o reino dos céus e a última também. Essa terceira, ela está ligada às duas primeiras, porque quem renuncia aos bens terrenos, quem é pobre de espírito e quem também renuncia à própria vontade, sendo manso, como Nosso Senhor ensina, acaba sofrendo, né? Não tem jeito de não sofrer, porque naturalmente a gente não tem um impulso para isso, né? Isso não é algo que nós fazemos automaticamente. É necessário ter fé, é necessária a graça para que nós possamos praticar isso. E isso então leva a um sofrimento que também, por sua vez, vai ser origem de uma bem-aventurança. Uma consolação, como o próprio enunciado da bem-aventurança expõe. Então, vamos entrar nessa bem-aventurança e entender um pouco o que significa esses que choram, quem são esses que choram, né? Tem um autor beneditino que eu uso aqui, que é Dom de Latter, alguns devem conhecer, no IBP os padres usam esse livro também. Eu ganhei de um seminarista na época. E ele foi abade de Solemne e ele comenta o Evangelho. Ele tem dois tomos de comentário ao Evangelho. Ele fala a respeito dessa expressão do chorar nessa bem-aventurança, dizendo que a língua hebraica, ela tem uma forma de expressão mais seca, né? O que não significa que seja pobre, mas pelo contrário, até talvez tenha... permita com poucas palavras ou com poucas expressões
economicamente dizer muitas coisas. Então, ele vai falar que esse chorar aqui não é simplesmente chorar, mas é mais amplo, né? Diz respeito a toda espécie de sofrimento, uma maneira hebraica de falar, seria isso. Então, potencialmente aqui todos os homens, a gente deve entender que poderiam incidir nessa bem-aventurança, porque o sofrimento é uma condição humana de todos nós, né? Nós nascemos chorando. Poderíamos ser todos bem-aventurados se aproveitássemos esses sofrimentos, né? Porque durante toda a vida nós temos sofrimentos, não há como escapar disso, nós morremos sofrendo também. E a liturgia trata disso, no Salve Regina, que nós cantamos aí, ou rezamos todo dia praticamente, fala do vale de lágrimas e fala do exílio, como sendo esse mundo. O homem então vive num vale de lágrimas, vive num exílio, independentemente de quem seja, vai sempre sofrer. Então, isso é inescapável, assim, todo mundo vai sofrer. Nós vamos ver depois que existem duas maneiras de sofrer, dois tipos de sofrimento, um que vai ser bem-aventurado e outro não, outro vai ser mal-aventurado, vai ser triste, no final das contas. Mas ninguém escapa disso, então procuremos aproveitar, né? Porque apesar de tudo que se possa fazer, apesar do mundo lutar contra isso, né? Existe toda uma promessa da ciência de acabar com o sofrimento, de tentar eliminar todo o sofrimento, dar conforto para nós, né? Tudo na vida hoje precisa ser confortável, precisa ser fofinho, precisa ser sem dor. Até as pessoas querem morrer sem dor, as pessoas querem viver, ter na sua casa todo o conforto possível, não querem nem caminhar para fazer alguma coisa, querem ter tudo chegando a si com maior facilidade, né? Existem aí a chamada internet das coisas hoje em dia, que é a revolução industrial 4.0, que também é uma espécie de tentativa, através da tecnologia, de eliminar todo o desconforto, todo o sofrimento, todo o esforço necessário para viver, né? Então seria tudo colocado na conta aí da tecnologia para que a gente possa se libertar dessa... Os motoboys estão excluídos da revolução. Pois é, então. Acho que não sei quando eles vão perder o emprego, né? Mas não é... Não combina com eles mesmo. E essas dores não são só físicas, né? São dores psicológicas, e até parece realmente que quando se quer escapar muito de todas as dores físicas, né? As dores psicológicas provavelmente acabam aumentando. A gente tem... Hoje, muitas pessoas tristes, o nível de depressão nas pessoas é muito grande, apesar de toda essa busca pelo conforto, apesar de até conseguirem ter o conforto físico, existe um sofrimento psicológico muito intenso, e com estatísticas de antidepressivos e de suicídios, uma coisa assustadora e crescente. E a gente sabe que, no fundo, é uma ausência da união com Deus, que não há como escapar da tristeza e talvez da depressão até, no final das contas, se a gente se afasta de Deus, se a gente rejeita a Deus. Mas isso, então, é uma condição do ser humano, geral, e é uma disposição mesmo de Deus, né? Porque com o pecado original, então, Adão não sofria, Adão não tinha essa contingência, ele passou a ter, ou seja, ele perdeu um dom que Deus tinha dado gratuitamente por conta do pecado. Nosso Senhor disse então que ele ganharia o pão com o suor do seu rosto, e ele passou a ter que trabalhar. Isso é mais próprio do homem, mas a mulher também foi marcada pelas dores relativas à geração dos filhos, da gestação, do parto. E todos nós, com as doenças, com a morte, etc., e mais todas as consequências do pecado original, que são muito diversas, né? Então, diante disso, a gente muitas vezes pensa como um castigo que Deus deu, e realmente é um castigo, mas é mais que isso, né? Mas no fundo, uma correção que Deus faz para nos ajudar, porque o sofrimento, como a gente vai ver, uma das funções dele é purificar-nos dos pecados e fazer com que nós nos aproximemos de Deus. Então, ele se tornou, a partir do pecado original, um elemento da providência divina nas nossas vidas.
Então, com isso, a gente já começa a poder pensar e enxergar como o sofrimento como algo bom, né? Dessa perspectiva de Deus, tendo sido Ele que deu esse corretivo para o gênero humano. E assim, então, vendo que todos nós sofremos e que é possível aproveitar o sofrimento ou não aproveitar, a gente vai ver três funções, então, que o sofrimento pode ter. Essas funções, é possível relacioná-las com aquelas vias da vida espiritual de que fala Santo Inácio de Loyola. Não sei se é dele originalmente isso, mas... mais antigo, né? Mas ele trabalha muito bem com essas vias nos exercícios espirituais. Aliás, para quem não fez, vale a pena fazer, vale a pena conhecer. É muito bom, foi usado por muitos santos, santificou a muitas pessoas. E Santo Inácio, então, divide os exercícios em três vias, que são a via purgativa, que é de conversão, de eliminar os pecados, de fazer uma limpeza mais grossa, assim, né, no, na alma. Depois tem a via iluminativa, que é uma via que a gente adquire mais conhecimento a respeito de Deus e procura se aprofundar, enfim, tem a ver também com aquilo que o padre Faber chama de estado normal da vida espiritual, que é um período de mais secura, que não tem as consolações iniciais e nem o prêmio final, que seria mais na via unitiva, mas que é o normal que a gente tem que percorrer a maior parte do tempo. Nessa prova que é a nossa vida, nós temos que passar por esse estado normal, por esse estado que é de sofrimento com menos consolações, mas sempre há consolações pontuando esse percurso, né? Então, numa primeira perspectiva, numa primeira função, o sofrimento, as penas que a gente pode ter, as lágrimas que podemos verter, elas nos purificam nos nossos pecados. Então, diz respeito à conversão. E aqui essa função tem uma obra de Santo Agostinho que ajuda um pouco a entender a questão da pena temporal que é relacionada a isso, né? Não sei se vale a pena explicar tudo, mas a gente sabe que existe o pecado, ele torna necessárias a pena eterna e a pena temporal, o pecado mortal, né? Quando nós nos confessamos, o Padre perdoa a pena eterna pelos méritos de Nosso Senhor e sobra ainda a pena temporal, que a gente pode descontar uma parte, ou talvez tudo pela penitência que o Padre estabelece, mas às vezes ainda sobra o que pagar aqui nessa vida ou no purgatório, né? E o que seria essa pena temporal, né, que tem a ver com essa purificação em relação ao pecado? Então, Santo Agostinho tem um livro chamado Da Natureza do Bem, e ele trata um pouco disso. Não é tão simples a explicação, mas eu vou procurar reproduzir aqui rapidamente. É mais ou menos o seguinte: quando nós pecamos, não só nós contraímos um débito infinito em relação a Deus, né, que pelos méritos de Nosso Senhor pode ser pago, mas também nós desordenamos nosso próprio ser, né, além de poder também ter uma relação com o próximo, uma injustiça em relação ao próximo, que deve também ser corrigida, mas também no nosso próprio ser. Quando peca, ele se desordena. Então, nós fazemos uma espécie de violência à natureza e à graça que Nosso Senhor nos deu e estabelecemos uma desordem, perturbamos essa ordem inicial que Deus coloca em nós. Então, é por isso que não basta a aplicação dos méritos de Nosso Senhor e o perdão que Deus dá, e Deus perdoa totalmente mesmo, mas ainda é necessário nos reordenar, é necessário restabelecer essa ordem. Então, a pena é como se fosse uma contra-violência que nós temos que receber para reordenar... Torcer para o outro lado para deixar reto de novo. É isso. Então, e como é que se faz isso, né? Se é uma violência, dói só e faz a gente sofrer. Então, essa está ligado a essa primeira função do sofrimento, que é aplicar essa violência contrária para reordenar aquilo que nós mesmos... Que tem relação com a via, exatamente, tem relação com a via purgativa, porque é essa via de conversão, essa via de uma mudança mais violenta, né? Estou vendo o padre aqui, a gente estava conversando, ele estava explicando para um dos nossos alunos lá sobre o símbolo do fogo, né? E falou que também o fogo, então, tem uma simbologia relacionada a essas três fases também. Então, nessa primeira fase seria aquela fase em que a madeira... ela começa a pegar fogo e solta muita fumaça ainda, faz barulho,
Então é aquela fase em que nós ainda reclamamos muito, em que nós não sabemos direito nos orientar na vida espiritual, em que nós somos assim, desastrados muitas vezes, né, querendo converter todo mundo, achando que a gente tá bem, porque está mais fácil nessa primeira fase, né, que Deus dá muitas graças, muitos consolos. E a gente olha para os outros, assim, a gente olha para nós mesmos e tem uma certa compaixão, sabendo que a gente está começando, a gente tem pena de si mesmo, mas a gente olha para os outros como se eles já tivessem todas as condições de serem perfeitos e a gente cobra isso deles, né? Então, é nessa fase, então seria essa primeira fase do fogo barulhento, fumacento, que incomoda os outros, mas que já começa a se desapegar das criaturas, começa então a expulsar aquela seiva que evapora e faz a fumaça, e é um começo. Então, começa a se livrar dos pecados dessa forma. Isso aqui é o que acontece, que Nosso Senhor explica na parábola do filho pródigo também, que é uma parábola de conversão, de misericórdia. Então, o filho pródigo também é pelo sofrimento que ele se converte, ele se vê numa situação muito ruim, muito pior do que a que ele tinha quando ele estava junto com o pai dele, que simboliza Deus, né? Então, ele percebe a miséria do pecado na qual ele caiu e se lembra da bondade do pai e tem esperança nisso, na bondade do pai dele, reconhecendo, então, a sua miséria. Então, ele se converte e volta e pede perdão ao seu pai, mesmo estando disposto a se humilhar e a ser um servo, né? E acaba não sendo, mas essa era a disposição dele. Então, uma disposição de conversão, de humilhação, que se dá através do sofrimento, quando ele se vê lá comendo a comida dos porcos, todo sujo, todo miserável, sem ter mais nada, depois de ter gastado tudo que ele tinha recebido. Então, essa é a primeira função do sofrimento. E nós passamos, então, à segunda. Eu coloquei que o sofrimento nos ensina que a nossa finalidade não está neste mundo, mas está no céu. Então, como é que se dá isso, né? Os sofrimentos, ao longo de toda a vida, eles nos indicam, pelo menos, que nós não devemos confiar nas criaturas, que nós não devemos nos apegar e não devemos nos fiar nos consolos terrenos. Ou seja, nós percebemos que as criaturas não são suficientes para nos dar uma felicidade estável e completa. Nós percebemos a caducidade dos bens terrenos. O sofrimento nos ajuda a perceber isso, né? Porque nós começamos a nos enxergar propriamente como nós estamos aqui, né? num exílio, como nós tratamos, ou num vale de lágrimas. A gente percebe isso e então a gente quer buscar a Deus, sabendo que Deus é bom, sabendo que Deus quer nos fazer feliz e vai nos fazer feliz se nós cumprimos a vontade dele e fomos obedientes a ele. Então nós percebemos isso com o sofrimento, que o mundo não nos faz felizes. Isso nos leva, então, por contraste, a buscar mais a Deus. E essa compreensão, então, move a nossa vontade e faz aumentar o fervor que nós temos no amor a Deus. E aqui teria relação, então, com a via iluminativa dessa compreensão melhor de Deus, como sendo só Ele capaz de nos satisfazer nossa alma. E em relação à comparação do fogo, seria uma fase do fogo, um fogo mais vivo, um fogo que busca o céu, que se afasta então da madeira, tem labaredas mais luminosas, né? Também tem a ver com a via iluminativa, que busca o céu. E aqui eu... Até que ainda se eu arrisco a tratar, teve um livro que a irmã Margarida me mandou uma vez, que é de um dominicano, o padre Gardel. Ele faz uma relação entre os dons do Espírito Santo e as bem-aventuranças. E o dom correspondente a essa bem-aventurança do sofrimento seria o dom da ciência. Precisaria meditar um pouco mais para saber explicar melhor aqui, então eu só dou uma pincelada bem breve sobre isso. O dom da ciência, ele teria relação com essa bem-aventurança, porque quanto mais
nós conhecemos o mundo, conhecemos as criaturas e a nós mesmos e a Deus também, mas nós vemos como as criaturas são insuficientes para nos dar felicidade, como nós mesmos devemos muito a Deus e estamos muito aquém daquilo que Deus merece de nós, e como a dignidade de Deus é tão grande, que essa comparação então fica de modo a nos fazer sofrer mesmo. Não tem como não sofrer diante dessa relação de falta. O livro da sabedoria, agora eu me recordo de forma que diz que quanto maior o conhecimento, maior o testemunho. Então é bem isso, é bem essa doutrina aqui. E também ele comenta sobre Nossa Senhora, esse é o propósito dele no capítulo. E ele fala das bodas de Caná, em que Nossa Senhora então ela aplica esse dom da ciência por uma outra perspectiva, uma perspectiva de conhecer as nossas misérias, não porque ela tem as mesmas misérias, porque ela foi preservada, né, imaculada desde a concepção, mas porque ela tem esse conhecimento para o nosso bem. Ela percebe então as nossas misérias e nas bodas de Caná percebe desde uma miséria muito simples, uma coisa que traria um sofrimento ali para os noivos, né, que era a falta de vinho, mas não era nada que ninguém ia morrer por causa disso, né? Mas ela percebe isso, não era o papel dela perceber, ela estava na festa como convidada, não tinha nada a ver com isso, né, propriamente, como Nosso Senhor vai falar para ela também. Mas, e ele vai dizer que não era chegada a hora dele, e o padre Gardel, ele comenta que não era chegada a hora de Nosso Senhor, mas era chegada a hora de Nossa Senhora como intercessora, e que a hora dela era justamente a hora da miséria humana, a hora da necessidade humana, que é justamente a hora em que Nossa Senhora atua. Foi nessa assim que se deu a encarnação, né? Depois de uma profunda oração de Nossa Senhora, de pedidos muito fervorosos de Nossa Senhora, que nós nem sabemos, né, como é que foi, temos uma vaga ideia de que foi algo muito intenso, mas justamente os momentos maiores da graça, eles vêm precedidos aí de uma ação de Nossa Senhora percebendo a miséria humana, tendo essa ciência, não por conta da própria necessidade, mas da necessidade de nós homens. Então ela teria aplicado esse dom da ciência consolando ali o sofrimento dos noivos que passariam por uma situação constrangedora. Então, essa seria a segunda função, essa função iluminativa, e de então fazer-nos perceber que o nosso centro não está nesse mundo, mas que está no céu. Mesmo isso ajuda também psicologicamente, imagino, a suportar os sofrimentos, né? Se a gente pensasse que é tudo aqui, né? Que é tudo aqui nessa terra, que acaba aqui, ou se a gente esquecesse do céu. É por isso que é bom meditar os novíssimos, né? Um deles é o céu. Isso facilita que a gente tenha ânimo para continuar a suportar, enfim, não se revoltar contra isso. Não desperdiçar aquilo que Deus nos dá como um bem, como uma correção, como um privilégio. Quando muitas vezes, quando para o mundo parece que é a maior desgraça possível, é sofrer, né? Depois, a terceira função aí do sofrimento na nossa vida é provar o nosso amor a Deus, especialmente ao próximo também, que seria a via unitiva. Essa prova se dá justamente pelo exercício que se faz numa situação mais difícil, é quando a gente aprende melhor a fazer aquilo que a gente tem que fazer, enfim. Todo mundo que quer treinar alguma coisa deve, então, se submeter a condições mais desfavoráveis. Ou então, ao ser submetido a condições menos favoráveis, ele tende a aprender melhor aquilo. A tua experiência justamente tem essa função, num plano mais natural, né? Mas, mais propriamente, a gente vai ter essa via unitiva e essa prova do amor a Deus quando ele nos convida, então, a participar da sua cruz. E se nós tivermos, então, fé e realmente aceitarmos esse convite, nós, então, nos uniremos a ele para fazer aquilo que São Paulo disse, que é completar em nós aquilo que falta da paixão de Cristo. Não que fosse insuficiente, mas que Deus quer que nós participemos para o nosso bem e para o bem do próximo.
Ele quer isso de nós para poder nos premiar, para poder nos levar junto com Ele também na sua glória. Isso está relacionado, eu coloquei aqui, né, com essa frase que quem ama sofre, não sei de onde vem isso, é um ditado, talvez, um adágio, e que é muito verdadeiro, que a gente pode pensar em dois tipos de amor, né, que existe uma divisão que trata do amor de benevolência e do amor de complacência. Nesses dois amores é possível verificar que quem ama sofre, né? O amor de benevolência, que significa querer o bem do outro, esse amor, ele pode se dirigir a qualquer pessoa, enfim, porque basta que nós queiramos que essa pessoa tenha um bem que ela não tem ainda, né? Eu não sei se isso pode se aplicar a Deus em relação à glória extrínseca de Deus, a aumentar a glória extrínseca de Deus, talvez sim, mas eu não me arrisco a dizer. Mas enfim, por exemplo, com nossos filhos, com nossos alunos, com uma pessoa com quem a gente esteja fazendo apostolado, tentando ajudar essa pessoa, se ela não tem algum bem, nós queremos dar esse bem, ou se ela ou aumentar o bem dela, isso é amor de benevolência, é amor de querer o bem. E um exemplo muito grande disso é a vida de Santa Mônica, que procurou isso com Santo Agostinho durante muitos anos, até que conseguiu a conversão dele. E é claro que isso com Nossa Senhora vai ser muito mais, porque Nossa Senhora é mãe de todos nós, de todos os pecadores, e ela busca a conversão deles, busca o bem deles, né? Mas também tem esse outro tipo de amor, que é o amor de complacência, que é o amor de agradar-se no bem que já existe no outro, né? Então, se Nossa Senhora talvez tenha praticado mais esse primeiro da benevolência em relação a nós, pecadores, ela também sofria muito pelo amor de complacência que ela tinha com o Nosso Senhor, por causa dos sofrimentos dele. Então, ela, conhecendo toda a perfeição dele, toda a santidade dele, toda a inocência dele, cada sofrimento que ele recebia, cada afronta, cada injúria, isso pesava muito mais para ela por conta desse amor que ela tinha imenso a ele. Talvez para entender um pouco isso, a gente possa pensar quando alguém ofende um ente querido nosso, ofende nossos pais, ofende um amigo nosso que a gente sabe que é inocente. Às vezes é mais difícil do que se fosse com nós mesmos, né? Então Nossa Senhora sofreu muito isso em relação ao seu filho divino. Além disso, dentro dessa via unitiva ainda, dessa do sofrimento como uma prova do amor, né? A Sagrada Escritura diz que o ouro se prova no fogo, então o ouro é símbolo da caridade também, e a caridade então se prova no sofrimento. São João da Cruz, ele trata sobre isso e vai dizer, ele fala da noite escura, que seria uma fase mais avançada de vida espiritual, na qual Deus nos abandona de certa maneira. E isso aqui a gente sabe mais por teoria, né? Mas enfim, que ele tira o consolo durante muito tempo, às vezes, para realmente nos provar e para poder nos premiar mais depois. Ou seja, dá uma situação mais difícil para que a gente vença. Ele fica como se estivesse torcendo pela nossa vitória. E São João da Cruz trata disso, da noite escura, que seria essa desolação que Deus usa para fazer, para provar o nosso amor a ele. E ele tem um verso bonito que o autor que eu uso aqui, um bispo espanhol, ele cita, eu quis colocar aqui. Diz: que não sabe de penas, não sabe de amores, que penas es el traje de amadores. Ou seja, está justamente relacionando o amor com o sofrimento, que quem ama sofre, e que quem ama está sempre vestido de sofrimento, tem o sofrimento como algo que carrega consigo todos os dias. E esse terceiro aspecto, então, na comparação com o fogo, seria a fase da brasa. A brasa quando, então, está totalmente tomada pelo fogo, que ela quase se identifica com o fogo, ela tem cor de fogo, ela é luminosa, ela emite calor como fogo, um calor muito forte, de maneira que se a gente quer fácil incendiar alguma coisa colocando junto à brasa. E ela já é um estado mais pacífico, né? Mais estável de vida espiritual. A brasa, ela não se mexe, ela fica lá paradinha. A gente vê que ela está pegando fogo, mas ela é muito mais serena, né? Vamos dizer assim, à vista. Então,
Eu teria relação com isso. E essa capacidade maior de transmitir também, essa intensidade bem forte de calor, que também diz respeito a um grau maior de caridade, que tem mais condições de transmitir também, né? Quem tem mais pode dar mais, assim. Assim como quem não tem não pode dar, quem tem mais pode dar mais. E também ela, a brasa se esconde sob a cinza, também é um símbolo da humildade e do escondimento, vamos dizer, que também num estágio mais avançado de vida espiritual, os santos acabam adotando uma vida mais escondida. Parece que um medo até dos elogios ou de que fiquem exaltando suas qualidades, porque tem um grande temor de Deus e porque sabem do valor e da delicadeza que é a vida da graça e a importância da humildade. Então a brasa também tem nisso uma correspondência simbológica. Então, isso era sobre essas três funções em três fases. E agora a gente fala então faz a diferenciação entre os dois tipos de pranto. Como nós vimos, se todos os homens sofrem, mas a bem-aventurança não é para todos, então é necessário que haja duas espécies de sofrimento, né? Então a primeira, vou começar pelo ruim, né? A primeira é o sofrimento mal-aventurado. Eu coloquei assim, não dei a expressão por oposição ao bem-aventurado. Quem são esses, né, que têm um sofrimento mal-aventurado? São aqueles que sofrem por não conseguir os prazeres do mundo, por exemplo. Então a pessoa busca certos prazeres no mundo e não consegue. Então é o sofrimento, por exemplo, que tem alguém que seja um viciado em drogas, por exemplo, que não consegue dinheiro para comprar a droga. Então ele sofre com isso. Ele busca ardentemente satisfazer aquele vício, né? Ou então alguém que consiga ter os prazeres que ele busca no mundo, mas que ele percebe, que ele sente a insuficiência desses prazeres. Então ele vai sofrer também, ele vai continuar buscando, e se ele não mudar então de foco, não mudar de finalidade nessa busca, ele vai continuar sofrendo e vai talvez aumentar seu sofrimento e se frustrar mais depois que ele perceber que também aquela nova busca foi em vão, foi frustrada, né? Depois sofre também inutilmente quem sofre simplesmente pelas consequências materiais de seus pecados, né? Então, é um exemplo aí, um exemplo hipotético de um político, por exemplo, que fosse preso, né? Se ele sofre com isso, ele não quer ser preso, ele quer continuar atuando de maneira mais livre possível, mas ele está sofrendo a consequência material de um pecado que ele cometeu. Se ele pudesse se livrar daquilo e voltar a delinquir, ele voltaria sem nenhum problema, mas ele sofre simplesmente por essas consequências materiais. Mas também sofre, então, nessa mesma perspectiva, pela revolta, né? É que eu lembro das aulas do professor Schlitter falando da revolta metafísica do homem, então tem essa perspectiva também. Ou seja, do homem que se... do ateu, ou aquele que... o apóstata que se revolta contra Deus, que rejeita Deus e que procura então uma liberdade sem Deus, uma vida sem Deus, e procura se afastar do sofrimento que decorre então daquilo que ele percebe ser na vida dele é algo que ele não pode escapar. Enfim, ele percebe que a vida humana ela é limitada e que ele não consegue fazer tudo que ele quer. Então ele se sente lá como um rato na gaiola, que quer sair, que se revolta, mas... O Choran dizia que ele odiava Paris, porque foi uma cidade que fez amargo lugar. Pois é. Então essa revolta, é claro que ela é muito triste e a pessoa sofre com isso, e sofre inutilmente, né? Mas também a gente pode pensar numa revolta menor, uma revolta que nós, que procuramos viver catolicamente, também podemos ter nas contrariedades do cotidiano, né? Seja com as pessoas, seja com os acontecimentos, né? Nós também temos sempre uma tentação de pequenas revoltas. Claro que elas podem chegar até esse extremo, mas às vezes o demônio se aproveita disso para nos ir minando nossas forças sem que a gente perceba muito. Seja
com relação a injustiças que cometam conosco, ou com coisas que a gente não teve culpa e aconteceram e são desagradáveis. Mas, claro, que se a gente pensar nos nossos pecados, a gente vai sempre ter um motivo pelo qual nós deveríamos estar sofrendo, né? E também, se a gente pensar nessa perspectiva do prêmio que Deus nos dá, da necessidade, por exemplo, que o nosso próximo pode ter, dos nossos sofrimentos, das almas do purgatório, por exemplo, a gente vai ter sempre um motivo para se contentar se Deus nos manda cruzes, né? Então, não nos revoltarmos significa também não se não ter essas pequenas revoltas. Não receber o mal, né? Exatamente. Não recebê-los mal. E todas essas formas de sofrer inutilmente, né, elas são duplamente tristes, porque além de elas serem tristes em si mesmas, elas nos fazem merecer uma punição ainda. Então, não temos o perdão dos nossos pecados, não nos arrependemos, e ainda nós recebemos uma punição por essas atitudes que são em si mesmas pecaminosas também. E se continua nesse caminho, vai sofrer eternamente no inferno também. E por outro lado, então, o sofrimento do qual fala a bem-aventurança ele diz respeito a chorar as próprias faltas e as dos outros, né? Isso aqui está bem ligado ali com a via purgativa, de purgar, de limpar a nossa alma, e o sofrimento tem esse papel também. Nós podemos pedir pelos outros, oferecer sacrifício pelos outros. Quem tem a consagração à Nossa Senhora coloca tudo isso nas mãos de Nossa Senhora, ela faz a distribuição dessas coisas, que é o melhor, né? Mais garantido. Mas isso é então um sofrimento bem-aventurado. Além disso, aceitar como justo castigo também as penas que nós recebemos diante da nossa necessidade de cumprir a pena temporal, de ter aquela reordenação do nosso ser. E também, mesmo além daquilo que é penitência, né, receber então os sofrimentos como vindos das mãos de Deus para cumprir aquelas funções que nós vimos. Então, essa visão, se a gente procurar colocar sempre, nos colocarmos da perspectiva com a qual Deus olha as coisas, então nós teremos esse sofrimento como algo feliz, algo que produz a felicidade, mas a felicidade superior. E a terceira forma, então, é impor a si mesmo as penitências, que está relacionado ao anterior, e mortificações também. As mortificações são diferentes das penitências, porque as penitências dizem respeito a pagar justamente a pena temporal pelos pecados que nós cometemos. As mortificações, não necessariamente, as mortificações são algo mais geral, algo mais preventivo, talvez, na vida espiritual, que é nos preparar a alma para estar mais unida a Deus por meio do afastamento das criaturas, por meio do desapego das criaturas. Então, a mortificação é algo muito necessário. E o Padre Faber, no livro dele, Progresso na Vida Espiritual, trata da mortificação como algo necessário, como algo muito necessário nesse estado normal, que ele chama, que é a maioria do período da nossa vida. Dizendo, por exemplo, que é muito interessante, que mesmo que a nossa vida já tenha sofrimentos que Deus manda, mesmo que nós já soframos diariamente com os nossos afazeres e com outras coisas, com que os outros nos causem de sofrimento, mesmo assim ainda é necessário que nós pratiquemos a mortificação, que só isso não basta, que Deus quer de nós também algo escolhido ativamente para que nós progridamos então na vida espiritual. Então, não achar que aquilo que o cotidiano já nos dá, basta, né? Deus quer, então, corações ativamente zelosos em buscar a união com Ele. E Ele vai dizer também que normalmente a gente não persevera, né, em aguentar aquilo que a gente recebe involuntariamente, se a gente não procura também complementar isso e fazer um esforço de confirmação dessa mortificação por conta própria. Ele vai dizer que a gente acaba abandonando, a gente acaba, vamos dizer, se revoltando ou então buscando consolações terrenas se a gente não faz esse esforço de aprofundamento da mortificação, de purificação e de progredir na vida espiritual.
Mesmo porque vale sempre aquela máxima de quem não procura progredir acaba regredindo, né? Depois, as desolações, que são aquilo que a gente tratou lá falando de São João da Cruz, isso é algo que Deus dá, que a gente não busca sozinho. E depois esse suspirar pela posse de Deus no céu, justamente quando a gente vai compreendendo melhor a respeito das criaturas, a respeito de Deus e de nós mesmos, nós vamos querendo também, de maneira correspondente, mas possuir a Deus no céu, que é o bem absoluto, que é o bem imperecível, que é o bem Eu que. vi uma vez de uma freira, e que dizia, ela era bem velha, mais de 90 anos, e ela dizia para as outras irmãs: agora o meu único desejo é ver Jesus ressuscitado. É, que bonito, né? Ela, de fato, já não tinha mais nenhum interesse no mundo. Muito bom. E é isso que a gente deve buscar. Então, são estes aqui a quem Deus promete a consolação. E agora, visto isso, a gente vai tratar mais especificamente de Nossa Senhora, que é justamente o motivo da comparação, né? Então, para isso a gente vai falar de algumas dores de Nossa Senhora. Eu não vou tratar especificamente das sete dores dela, que são ali marcos, né? Apesar de que a vida inteira dela foi marcada por dores, mas a igreja aí seleciona as sete dores mais significativas, mais simbólicas. Mas eu não vou tratar especificamente de cada uma delas. Cada uma delas daria muitas aulas, enfim, se fosse para tentar extrair tudo que pode ser extraído, a gente nunca conseguiria. Mas eu vou falar, antes de tratar de dores específicas, falar um pouco de pressupostos a respeito das dores de Nossa Senhora, que nos permite compreender um pouco melhor a profundidade dessas dores, né? Então é simples, mas basicamente é uma sensibilidade especial, particular, que Nossa Senhora tem por conta de quem ela é. Então, por ela ser virgem e por ser mãe de Deus e nossa, e por ter uma relação muito especial com a Santíssima Trindade, ela tem uma capacidade de sofrer, uma sensibilidade para o sofrimento muito maior do que nossa. Isso se dá, a gente compreende isso de maneira global, juntando um pouco essas coisas, né? Então, mas tem muito a ver com aquilo que o pecado é na relação entre o homem e Deus. Então, se Nossa Senhora ela tem uma relação muito íntima com Deus, ou seja, ela é a filha predileta de Deus, portanto, ela tem um amor a Deus Pai, a Deus como Pai, imenso também. Se ela é mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, sendo Ele quem é, sendo ela quem ela é. E se ela é esposa do Espírito Santo, ou seja, se ela tem essa muito íntima união com Deus. Então, é claro que qualquer ofensa a Deus, ela fica potencializada como algo capaz de fazê-la sofrer muito, muito mais do que a gente pode imaginar. São Luís de Montfort, se não me engano, é quem fala que a relação de maternidade dela com o Nosso Senhor, e ela ama Nosso Senhor mais do que todas as mães no mundo já amaram seus filhos e ainda virão a amar e poderiam amar. O amor dela, só dela por nosso Senhor Jesus Cristo, pelo único filho dela, já é um amor muito maior do que isso. Então, quem tem filhos pode pensar um pouco no que faz sofrer um pai, ver o filho sofrendo. Então, para Nossa Senhora, isso era uma proporção inimaginável, né? Também como esposa do Espírito Santo, uma ofensa ao Espírito Santo também era ofensa ao esposo dela, verdadeiro e divino. A ofensa a Deus Pai também é ofensa da melhor dos pais para melhor das do ponto de vista da melhor das filhas. E a virgindade dela também tem a ver com essa sensibilidade especial, justamente porque é um coração puro e que não está marcado por outros amores, não está marcado por uma divisão de amores, está concentra todo o amor então em Deus e nos homens por causa de Deus. Então tudo que toca nessa relação de amor entre Deus e os homens, tudo que ofende a Deus, isso toca a Nossa Senhora de maneira muito concentrada, muito profunda. Porque ela não,
coração dela não está dividido. Então ela sente muito profundamente isso. E como nós vimos que quem ama sofre, então quem ama mais sofre mais também. Nossa Senhora amou a Deus como ninguém mais amou, né? Como pura criatura, ela foi quem mais amou a Deus. E também foi quem mais amou aos homens, que são também seus filhos, né? Então é claro que se os pais, por exemplo, veem um filho que está num mau caminho, que está se perdendo, é claro que isso é um sofrimento muito grande para os pais. E Nossa Senhora é mãe de todos nós, então todos os pecadores são filhos de Nossa Senhora. Então o mau caminho de cada pecador, o pecado de cada pecador, cada pecado para ela é um sofrimento muito grande. Porque ela trata todos como filhos, né? E de uma maternidade que é superior à maternidade natural, porque é uma maternidade na graça. Então, justamente, é a maternidade que é a função dela, que é dar a vida da graça, transmitir a vida da graça, porque Deus quis que ela fizesse essa transmissão, né? No batismo. São Luís de Montfort explica a doutrina teológica disso, que nós recebemos, então, por meio de Nossa Senhora, a graça do batismo e a filiação divina. Então, se Deus é Pai, ela é nossa Mãe, porque não poderia ter uma filiação só com o Pai no plano espiritual. Então, é com essa maternidade especial, maior, mais importante, mais decisiva e definitiva, que vai durar por toda a eternidade, é com essa maternidade que Nossa Senhora nos ama e sofre. Então, sofre por ver nossos pecados e por querer, então, nossa conversão e o nosso progresso, nosso aproveitamento. Ela, então, a gente pode falar, vamos tratar agora de alguns episódios particulares para ilustrar um pouco, mas um primeiro deles também ele mostra a generalidade dos outros ainda, que seria a profecia de Simeão, que coincide que é a primeira dor de Nossa Senhora dentro das sete dores, a profecia de Simeão, quando o profeta Simeão diz para ela no momento da apresentação no templo, da purificação, ele diz que uma espada transpassará a tua alma. E essa espada, aí é o padre Landucci que faz um comentário sobre isso, interessante, ele diz que não é uma espada comum, é uma espada que poucas vezes aparece na Sagrada Escritura, vai aparecer aqui em São Lucas, e depois vai aparecer só no Apocalipse, que é uma espada bárbara, uma espada maior, uma espada mais pesada, uma espada de dois gumes, uma espada muito brutal, portanto, que atravessa o coração de Nossa Senhora. Você lembra do nome? Ele dá o nome em grego, chama mais ou menos Ronfer, uma coisa assim, mas não sei grego, né? Então, o nome em latim provavelmente era Gladium ou Gladio, mas aí também não faz a diferenciação. A diferenciação dos termos é no grego. É no grego, e tem essa espada, então, que é mais pesada, mais brutal, uma espada bárbara. E tem uma outra espada que é mais parecida com um sabre, que é mais comum, que é usada durante a Sagrada Escritura ordinariamente. E aparece uma outra também, que também é de dois gumes, mas é mais fina, mais leve. Então são três que aparecem, e em grego existe uma diferenciação para as três. E para Nossa Senhora é aplicada essa, e ela vai aparecer novamente no Apocalipse, como sendo a espada que sai da boca de Nosso Senhor, na imagem do julgamento que ele vai fazer, vai dividir então os bons dos maus, na verdade, da mentira, e vai aplicar esse julgamento também inexorável, que vai ser terrível, então vai ser o momento, a hora da justiça e não mais da misericórdia, né? Então, essa aparece primeiro a espada no papel de fazer a misericórdia, ou seja, que Nossa Senhora assume junto com Nosso Senhor o sofrimento que cabia a nós, né, passar por eles. E depois essa espada vai aparecer então para o julgamento de quem aproveitou e quem não aproveitou essa redenção alcançada por Nosso Senhor com o auxílio dela. Então essa espada, sendo assim grande, sendo superlativa dessa maneira, ela vai dar ela também nos aponta para aquela mesma etimologia do nome de Nossa Senhora, uma das possíveis, né, que é de ser um mar de graças por um lado, mas também, como diz São Luís, um mar de amargura por outro lado. Então é para dar essa noção de imensidão. O mar é imenso, nós não conseguimos
divisar as suas fronteiras. E assim como as dores de Nossa Senhora também, elas são insondáveis nesse sentido. Cada uma delas, das sete dores, e todas as dores que Nossa Senhora sofreu na vida, especialmente por conta desses pressupostos, dessa sensibilidade especial que ela teve. Tudo vai ressoar nela de maneira muito particular e muito profunda. Por isso que essa espada fica atravessada nela durante toda a vida. E é algo que ela não pode tirar. E que ela aceita que seja assim voluntariamente, né? É algo que é todo para nós, porque ela não precisaria, né? Ela já estava redimida, já. Então, essa é um primeiro episódio, que seria então essa profecia, e que ele aponta para todos os outros como uma predição dos demais. Mas também, aqui não vou aprofundar em cada um deles, mas só rapidamente citando a busca então do menino Jesus perdido no templo. Também o padre Faber faz a gente notar que muito provavelmente Nossa Senhora pensou que o menino Jesus poderia ter sido pego. Herodes já tinha morrido, mas o filho dele estava governando e poderia ser que não tivesse passado por outra essa missão aí de estado, que seria matar o menino Jesus, né? Então, Nossa Senhora, durante esses 3 dias, além da própria perda, da perspectiva de não encontrar mais Nosso Senhor, de pensar que talvez ela não tivesse cuidado adequadamente dele, e de pensar que ele poderia ter sido pego então pelo filho de Herodes. Depois também Nossa Senhora vai sofrer nos trabalhos cotidianos, mas mais especialmente ela, que a gente pode pensar talvez com a morte de São José e com a saída de Nosso Senhor para pregar, que ela vai ficar sozinha. Você vai perder essas grandes companhias santíssimas que ela tinha com ela. E mais à frente, então, na paixão, que também quase que dispensa comentários, é difícil falar, né? Mas a gente pode pensar nesses critérios que nós já elencamos. Que não é, que não foi para Nossa Senhora, então ver tamanha injustiça, né, por um lado, e tamanha ingratidão dos homens, tamanha crueldade com seu filho, e aguentar tudo aquilo de pé, sendo que ela tinha então essa sentia isso de maneira muito profunda, né? Perpassando rapidamente o Apocalipse também, quando ele fala de Nossa Senhora, o sinal da mulher vestida de sol, ele fala que ela clamava com dores de parto, sofria tormentos para dar à luz. Né? Nós sabemos, claro, é dogma, que Nossa Senhora, no parto que ela teve de Nosso Senhor Jesus Cristo, permaneceu sempre virgem. Mas aqui é interessante que ela tem dores de parto, desse parto nosso, né? De nos dar à luz espiritual. Ou seja, para que nós, então, recebamos a graça pelo batismo e pela confissão, e recuperemos essa graça quando nós perdemos, e para que nós tenhamos aumento da graça pelos outros sacramentos, ela então sofreu essas dores desse parto espiritual que ela faz de nós, que somos seus filhos espirituais. E isso nos mostra também que há uma relação íntima, né, entre a redenção e o sofrimento. Isso é importante também para que nós nos animemos em relação ao sofrimento, porque se a gente quer fazer o bem a alguém, se a gente quer fazer algum apostolado, a gente tem que saber que isso, vamos dizer, seria uma continuidade da obra redentora de Nosso Senhor, uma participação que ele permite que nós façamos por misericórdia, por bondade, e que não pode ser feita exceto com o sofrimento, né? Então é claro que o Evangelho fala se Nosso Senhor sofreu muito, também os apóstolos não poderiam escapar disso, não poderiam achar que eles não iam sofrer, e a gente, em pequena escala, também é a mesma coisa. Não adianta a gente pensar que a gente pode fazer o bem para os outros simplesmente com meios naturais ou com um esforço natural e evitando o sofrimento, talvez não. É justamente a perseguição, a incompreensão, a dificuldade, tudo isso faz parte
do processo, né, desse trabalho. E é o que Nosso Senhor fez, é o que Nossa Senhora fez e é o que Ele nos convidou a fazer também. Então, o apostolado também vai ser uma participação nisso. E, para tratar um pouco, então, já relacionando com o consolo, né, que se dá em dois aspectos, um aqui nessa vida mesmo, como um sinal de pagamento que Nosso Senhor dá para nós, e depois o consolo eterno na vida no céu. É, os próprios apóstolos, de que nós falamos, eles se mostravam felizes quando eram perseguidos, né? Os Atos dos Apóstolos conta, por exemplo, quando eles eram presos e perseguidos, que eles saíam da presença do conselho felizes por terem sido achados dignos de sofrer afrontas pelo nome de Jesus. Então, o apostolado está tudo ligado a isso, a se unir à cruz de Cristo, a se unir ao sofrimento de Nosso Senhor. Seria uma ilusão achar que não, que dá para fazer de outra maneira, né? Então, a promessa da bem-aventurança, que é o consolo, os que choram serão consolados. Nossa Senhora também recebeu consolos proporcionados aos seus sofrimentos já durante a vida. Então, se Nossa Senhora sofreu muito pedindo a vinda do Messias, né, rezando por isso, se recolhendo, oferecendo a virgindade para Deus, se escondendo, se humilhando, ela também recebeu uma alegria muito grande com a Anunciação, justamente com a notícia de que essa salvação veio ao mundo, enfim, depois de tantos profetas, de tantos patriarcas que suspiraram por essa graça. Então ela conseguiu isso. Então também os sofrimentos dela tiveram já esse consolo na vida. Depois, com as angústias que houve no momento em que São José não sabia o que estava acontecendo e que ela sabia, mas ela não falou, que ela se escondeu também, não quis falar da glória de ser a mãe de Deus, do privilégio insigne que ela tinha recebido. Isso produziu muito sofrimento nos dois, obviamente, e isso também foi recompensado quando São José ficou sabendo da notícia. Então isso daí, eles puderam comemorar juntos e ter esse alívio em relação a essas angústias profundas que São José e ela sofreram juntos. Também depois de sofrer os desprezos, as negativas em Belém, de não serem hospedados, também tiveram a alegria do nascimento de Nosso Senhor. Com o sofrimento ali da circuncisão, que é um sofrimento físico, mas também depois com o sofrimento da apresentação no templo, a gente foi dado o nome a Nosso Senhor, o nome de Salvador, que também é muito significativo. E após a profecia do profeta Simeão, havia também lá na mesma ocasião a profetisa Ana, que vai trazer um lado alegre da coisa, que vai sair contando para todos em Jerusalém, diz o Evangelho, vai sair dando a notícia de que o Messias, então, que se esperava, tinha vindo, né? E assim, sucessivamente, ao exílio no Egito, que é também uma das dores, é a segunda dor, se não me engano, de Nossa Senhora, a fuga para o Egito, que também é uma coisa, às vezes, misteriosa da gente saber, porque o Evangelho não detalha isso, né? O Padre Febre faz um comentário interessante, até poético, um pouco difícil de entender, mas ele trata de um aspecto que é bem, um aspecto que dá para a gente entender bem, que seria esse aspecto de estar longe da pátria, mas no ponto de vista espiritual também, que Nossa Senhora certamente e São José estavam acostumados às funções litúrgicas, estavam acostumados a acompanhar toda a vida religiosa judaica, e isso não tinham essa disponibilidade lá no Egito, né? Certamente não, e era todo um povo pagão, que provavelmente ofendia muito a Deus e que eles mal tinham condições de se comunicar com eles. Então, todo esse ambiente no qual eles ficaram, e aí existem muitas conjecturas a respeito de quanto tempo, tem de um ano, três anos, sete anos, não sabe exatamente quanto eles ficaram lá, mas foi um período considerável, acho que pelo menos um ano, nessa situação, privados então ali da própria, até da liturgia judaica, que devia ser muito cara a eles, né, certamente. Depois disso, eles tiveram também, por outro lado, a volta para Nazaré,
E a vida oculta, que, claro, era uma vida de muito trabalho, mas eles estavam ali entre eles, entre santos, um apoiando o outro, e não tinham toda essa proximidade, essa visão direta de uma vida pagã, como havia no Egito, né? Então foi um consolo também para eles isso. A perda e o reencontro, né, pela própria natureza do acontecimento, é também um sofrimento consolado com o encontro. E Nossa Senhora, que faz praticamente uma queixa de mãe, é até uma coisa rara de poder encontrar, que ela pergunta para o Nosso Senhor por quê, que ele fez isso, e disse que eles estavam aflitos, né? Então, para Nossa Senhora abrir o coração assim, mostrar a sua dor, certamente era uma dor muito muito intensa, muito profunda, desses 3 dias em que ela ficou procurando junto com São José a Nosso Senhor. E teve a alegria de encontrá-lo, e de encontrá-lo, então, fazendo aquilo, né, que ele veio fazer, além de nos redimir, que foi nos ensinar, sendo mestre. Certamente isso foi um consolo muito grande quando ela viu. Então ele que tinha ido muitas vezes no templo para ouvir, simplesmente naquele dia, então ele foi e conversou e debateu com os anciãos do templo. E eles ficaram admirados da sabedoria dele. Depois nós podemos pensar também quanto à solidão de Nossa Senhora na vida oculta de Nosso Senhor. Teve também um contraponto com as bodas de Caná, quando ela então intercede pelos noivos e obtém então de Nosso Senhor o primeiro milagre no plano da natureza, né? Que já havia o primeiro milagre feito por intercessão dela também com a santificação de São João Batista, que é na Ordem da Graça, e em Caná então Nosso Senhor então reserva para esse momento de união com ela, em que ela estava presente, essa inauguração dos seus milagres e da sua vida de fazer esses milagres. E depois disso, pulando a paixão, Nossa Senhora também teve um sofrimento como mãe espiritual na igreja nascente, que diz respeito àquelas dores de parto, que o Apocalipse fala, mas também ela teve uma recompensa ao ver, como nos Atos dos Apóstolos se retrata, toda a união que existia entre os primeiros cristãos, união de coração que eles tinham, que o texto fala, e como cada vez mais ia aumentando o número de cristãos. Então ela viu esse primeiro impulso da fé se espalhando, e isso foi para ela um grande consolo também. Então, isso aqui para dar uma ideia para a gente de como, então, existem, como Deus nos paga já nesta vida com grandes consolos que vão ser proporcionais aos sofrimentos que nós aceitarmos passar por amor a Ele. E Nossa Senhora, então, deve ser a nossa guia nesse caminho, nessa busca. É claro que o consolo maior é no céu, e que também eu não vou, em outra aula eu já falei um pouco mais, já detalhei um pouco mais essa questão da glória celestial, então eu não vou repetir isso também. Só vou fazer, para finalizar, um comentário a respeito do sinal da cruz, que é algo interessante de a gente pensar, né? Que é algo que a gente faz automaticamente, então pode ser que muitas vezes a gente não aproveite como a gente pode aproveitar, porque, tudo bem, é um sinal exterior que a gente faz, que é o sinal da cruz, mas é curioso ver como o Catecismo, né, de São Pio X, fala do sinal da cruz como um sinal do cristão, não simplesmente como um sinal da religião católica, né, mas é um sinal do cristão. O cristão, então, tem que estar assinalado por esse sinal da cruz, né? Então, é algo muito nosso, é algo do qual nós devemos nos orgulhar e agradecer a Deus por poder ser assinalados pela cruz, na alma, não só com o gesto, né? Então, isso talvez possa nos lembrar, ao fazer o sinal da cruz, lembrar dessa perspectiva espiritual, lembrar de que isso para nós é o que nos diferencia, é o que deve nos diferenciar mesmo. Então, se nós temos esses sofrimentos, agradecemos a Deus que está procurando nos converter, está procurando nos fazer progredir, está procurando nos unir mais profundamente a Ele, e sabendo que o Espírito Santo, que está ali também no nesse sinal simbolizado, ele é o Paráclito ao mesmo tempo, né? Ele é o Consolador, é um dos títulos que ele tem. Então, que a cruz vem junto com o consolo, e que essas duas coisas estão unidas, e que vale muito a pena a gente aceitar a primeira
para ter também a segunda, mesmo se fosse por uma perspectiva de puro interesse, né? Então, é isso. Não sei se alguém tem algum comentário. Vamos rezar então. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Doce coração de Maria, seja a nossa salvação. Nossa Senhora das Dores, rogai por nós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém.